Olá, eu sou o Mac. Sejam bem-vindos de volta a mais um episódio da nossa série Vamos Jogar Stardew Valley. Então, eu vou continuar de onde a gente parou no último episódio. E a gente vai ter que continuar treinando nossas skills aqui, porque, querendo ou não, a gente não vai conseguir fazer nada sem a gente fazer... sem a gente ter um nível mais alto, né? E, por enquanto, os episódios vão ser mais focados nisso, né? A gente tem que coletar, regar mais, falar em coletar, tem um monte de coisa. A gente tem que ir coletando, regando, enfim, pra gente subir as nossas skills ali. Isso, molha o chão. Porque senão a gente não vai conseguir fazer nada, né? Errei de novo. E aqui tem um morango. E eu acho que vai ser interessante para a série do Stardew Valley se a gente construir junto uma espécie de layout aqui, né? Uma fazenda mais planejada, usando toda a área da fazenda, deixando a fazenda bem bonita e tal. Eu acho que vai ser legal, mas de qualquer forma, para construir a gente vai precisar subir os níveis lá, né? Subir as skills. Então vamos regar todo esse trem. Por falar em subir níveis de coisas, eu tenho que melhorar esse regador, hein? Porque de um em um assim é meio complicado. Outra coisa que eu não sei ainda ao certo como é que eu vou fazer aqui no Stardew Valley é se eu vou, tipo, gravar dia por dia ou se de repente eu jogo alguns dias em off pra ficar adiantando essa parte de melhorar as skills. Eu não sei ainda. Por enquanto eu vou gravando e vou jogando e tá tudo certo, né? Mas se ficar muito entediante, aí talvez eu mude. Ah, não acaba. Quer dizer, a água acaba, né? Planta pra regar não acaba. Eu já reguei aqui? Já. Outra coisa que eu vou planejar pros próximos episódios, que eu meio que só pensei agora, é... vai ser planejar à frente a questão das coleções lá do centro comunitário, né? Por exemplo... eu tinha visto aqui, não era do aquário. Ixi, agora não sei onde tá. Aqui, safra de qualidade. A gente precisa de 5 xerivas de estrela dourada, né? De alta qualidade. E eu não sei se a gente vai conseguir. E eu não tinha nem prestado atenção nisso. Mas se a gente não conseguir agora, a gente vai ter que esperar até o próximo... Ah, deu branco. Até a próxima primavera. Deu branco, esqueci primavera. Mas a gente vai ter que esperar até a próxima primavera pra conseguir plantar mais xerife, né? A não ser que eu consiga a estufa. Por enquanto a gente não tem nenhuma xerife dourada. Eu sei que eu plantei algumas por aqui, mas eu não acho que vai dar pra colher 5 douradas. Não sei se é afetado pelas skills, eu acho que sim. Então, certeza que as 20 que eu plantei no episódio passado não vão dar jamais o que a gente precisa. Eu vou separar as flores aqui. Eu vou deixar as básicas. E vou vender as que tem estrela. São só essas duas, eu vou vender o resto. Isso, rega o baú. Então vende, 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 vende. Vende, vende. Vende, vende. É, tá certo. Vamos guardar isso tudo aqui. Eu não pretendo ir na mina por enquanto.
A espada de madeira é bem melhor? Tá, e as ferramentas podem ficar aqui por enquanto. O que mais que a gente pode fazer? Eu poderia, como ainda é dia 21, se a gente plantar mais xirivia agora, a gente ainda vai conseguir colher. Querendo ou não, ainda tenho metade da energia para usar durante o dia. Outra coisa que eu quero fazer, eu vou mudar isso aqui. Se eu usar a picareta, eu consigo pegar? Não. Eu não consigo desenterrar a semente? Ah, que droga. Mas enfim, eu vou mudar de qualquer jeito. Ah, não, consegui, ué. Por que que a outra não saiu e essa saiu? Vai ver, a outra já tava, sei lá, germinando, né? Eu vou colocar ela aqui mais pra cima. E essas eu vou colocar mais pra cá também. Na verdade, eu tinha que trazer essa pra cá. Vai dar pra gente. É. Eu quero deixar essa área livre. Eu teria que tirar essas três daqui também e colocar mais pra lá. Porque se eu for colocar uma cerca aqui, a cerca vai atrapalhar o crescimento dessas três árvores, né? Eu imagino que sim. Aí eu colocaria uma cerca passando aqui e aqui. Mas não tem problema. Deixa assim por enquanto. Bom, eu vou lá no PR ver se eu consigo comprar mais xerívia com ele. Se bem que é domingo, eu não sei se fica aberto domingo. Mas se tiver aberto lá, eu vou comprar mais, porque a gente já planta de uma vez. Vai acelerar o nosso processo de treinamento, né? E tá aberto. E aumenta nossas chances de conseguir as xerivas douradas. Então, mais 20. Quanto tempo leva? Leva 4 dias. Então, as que eu já tenho plantadas, elas ainda vão nascer a tempo de eu plantar de novo. Eu poderia comprar mais aqui, mas eu não quero, tipo, gastar minha energia toda no apenas regando as coisas, né? Sempre bom deixar um pouco de energia para ir limpando toda a fazenda que a gente tem que limpar. Opa! Achei um livro. Seria bom se a gente pudesse ler o livro que a gente achou na hora que a gente acha, né? Afinal, eu tô com o livro na mão. Enfim. A gente tem que plantar a xerívia como fertilizante, não? Cadê? Melhora a qualidade do solo, aumentando sua chance de produzir colheitas de qualidade. É, então eu tenho que usar o fertilizante para aumentar a chance de vir xerívia dourada, vamos chamar assim. Então eu vou aproveitar aqui que já tem um pouco de fertilizante, tirar os plantalhos daqui. A gente pode ainda criar mais. Eu acho que ainda tinha seiva, né? Eu tô me confundindo toda hora com esses baús. Vou acabar, tipo, separando eles completamente de lugar. Tá, vamos criar aqui.
11. 11? Vem isso pra cá. Tá. Então, aqui, aqui. Xerívias. Muito bem. Agora eu acho que eu vou perder essa linha daqui. Eu não pretendo plantar mais nada aqui, até porque eu tava feio pra caramba a forma como eu arei o solo, né? Então, não tem problema perder aqui. A gente pode colocar o espantalho em algum lugar aqui. Eu sei que não é a melhor forma de colocar o espantalho, porque ele protege tudo que está em volta. Mas eu não quero criar esses quadrados de 3x3 com um buraco no meio para colocar o espantalho, até porque a gente só tem um. Poderia até criar mais, mas eu prefiro não gastar o carvão. Até porque eu não sei direito para tudo que ele serve, eu prefiro não usar tudo de uma vez. Então, vamos cortar mais algumas árvores aqui até acabar a energia. Tem alguma forma de eu ver como tá a minha fazenda? Não tem, né? Eu lembro que no Harvest Moon tinha. Você podia... Ah, o Harvest Moon, Harvest Moon. Você podia entrar, tipo, no mapa da sua fazenda e ver tudo que estava plantado, a posição de cada coisa. Ok, pouca energia. Vou cortar só as menores agora. Ainda tem 11. Tá bom assim. Quanto de zoom eu posso tirar aqui? Nível de zoom. Talvez o vídeo tenha ficado com a barra preta embaixo. Mas é por causa da tela. Eu quero só ver como é que é o zoom aqui. Até que dá pra gente ver um pouco melhor. Mas não é bem isso que eu queria, né? Eu queria poder ver a fazenda toda. Tá, deixa eu voltar ao normal. Tava assim? Acho que tava assim, né? Sei lá, se não tiver assim eu vou ver na edição e depois pro próximo episódio eu já arrumo. Tô perdido nesses baús. Pera aí, eu vou arrumar esses baús agora. Quer dizer, não, não quero correr o risco de ficar sem energia. Deixa que eu arrumo os baús amanhã. Ah, até que aquele monte de semente aleatória deu bastante dinheiro pra gente. 1.500. Se eu for gastar tudo isso em semente de xerívia, eu vou quebrar meu regador. Ah, que vida boa. Regar, regar, regar. Mas é assim, enquanto a gente não tiver skill suficiente, a gente não pode construir coisas mais legais, tipo o regador automático lá, né?
A gente pode até fazer esse. Cadê? Só que ele só rega os quatro pisos adjacentes. Aí não compensa. Tipo, ele rega esquerda, direita, cima e baixo, né? Aí não vale a pena. Acabou. Se a gente tiver dinheiro, eu provavelmente vou melhorar o regador no final desse mês. Eu acho que vai dar. Bem que eu não lembro quanto de material precisa, né? Eu sei que são barras de cobre. E talvez barra de ferro, mas eu não lembro quantas. Isso. Pra variar, a gente rega o baú da venda. Eu vou ter que encher o regador de novo. Eu reguei aqui, nem lembro. Regar é uma atividade tão automática que eu vou fazendo e nem vejo onde eu reguei, onde eu não reguei. Eu acho que eu esqueci a água do Garfield ontem. Desculpa, Garfield, tá aí. Tá, o que mais que a gente pode fazer por aqui? Comprar mais semente? Acho que não. Ah, sim, arrumar os baús. Tô toda hora me confundindo. Então, deixa eu ver. Esse aqui tem várias coisas de coleção. Eu não posso pegar ele assim, só se ele estiver vazio. Bom, dá pra gente segurar tudo. Tá. Então, como esse é de coleção, eu quero deixar ele. A gente pode colocar ele aqui em cima. Eu não vou confundir. Esse aqui são de coisas que eu plantei, mas sei lá. Eu vou guardar isso aqui para coleção também, não tenho certeza. Opa. Acho que eu tô com um baú sobrando que está meio inútil. É, mas eu não sei a melhor forma de, sei lá, dividir os itens por aqui. Quando eu abro o baú e olho para isso aqui, eu vejo o baú muito bagunçado. E eu queria dar uma arrumada, mas arrumar como? Eu acho que não tem tanta necessidade de arrumar assim. Eu vou deixar esse baú mesmo para, sei lá, tudo, entulho. Esse aqui para coleções e provavelmente eu vou ter utilidade para esse aqui no futuro, né? Bom, vamos andar pela cidade hoje um pouco, antes de gastar toda a minha energia. A gente pode ir lá na praia tentar coletar alguma coisa. Eu posso usar a energia para pescar, porque a gente também tem que aumentar a habilidade de pesca, né? Então, se estamos aqui treinando nossas habilidades, vamos treinar tudo de uma vez. Ah, sim, eu esqueci de olhar o calendário. Então, depois de amanhã tem o Festival da Flor. Eu não sei como é, não joguei ainda o Festival da Flor. Vai ser interessante. Depois tem o aniversário do Pierre e da Emily. Ah, tem uma quest? Preciso de ajuda. Eu realmente queria uma deliciosa batata. Algum fazendeiro local poderia buscar pra mim, Pierre. 240, não me manda entrega, Pierre ficará feliz.
Eu não lembro se a gente tinha batata lá. Eu acho que sim. Vou lá olhar no baú rapidinho. Bom, se tiver, tá nesse, né? Não tem. Ou será que teria alguma batata perdida aqui? Uma batata! Tá. Já sei como é que eu vou arrumar isso aqui melhor um pouquinho. Tudo que aparentemente for produto que eu colete de algum lugar ou que eu plante, eu vou botar aqui. Como é que eu faço pra tirar só um? Tá, funcionou. Espero que o PR fique feliz com isso aqui. Porque ele pediu uma deliciosa batata. E eu não sei se isso é uma deliciosa batata. Isso é só uma batata. Hã? Tem alguém aqui na porta. Sai, mulher. Obrigado. Toma batata, Pierre. É aquela batata que eu pedi? Não, não sei. Você só vai saber se ela é deliciosa ou não depois que você comer a batata. Tá. Um pouco de gold extra pra gente. Não sei, a Abigail falou melhor com a gente ali, né? Geralmente ela fala, ah, sei lá, me deixa em paz. As árvores estão bonitas hoje. Passar o tempo com a natureza é muito gratificante. Eu gostaria que a Abby não ficasse tanto tempo trancada em seu quarto. Você falou Abby, você se referia a Abigail? Ou tem outra Abby? Não lembro. É muito nome para decorar. É, eu acho que ela se referiu a Abigail. Quanto custa essa mochila? Nossa, 10 mil. Não. Eu não vou comprar mais semente aqui, pelo menos não por enquanto. Agora, eu poderia passar ali no ferreiro, já que eu tô meio que indo pra praia mesmo. Pra ver quanto que é o upgrade do recador, porque eu realmente não me lembro. E eu não lembro do que eu vou precisar. Melhorar ferramentas. Regador de cobre. 5 barras de cobre. Todos eles são 5 barras de cobre. E 2.000. Ixi. Tá, quanto custa pra comprar minério? 75... Ok. Eu consigo ver. Aqui é carvão. Carvão é 150, tá. Eu não sei quantos minérios eu tenho lá no, nos baús pra fazer barra de cobre, mas eu acho que não era muito. Ou pelo menos não vai ser suficiente pro regador. Berbigão. Você é um peixe muito estranho. Marisco. Algum coral por aqui? Um coral ali. E mais um coral pra cá. Ah, mais um aqui. Nem tinha visto. Ok, dá pra gente pescar um pouco ainda. Poderia pescar por aqui, sei lá. Tá bom aqui.
E aí, sim, eu ainda sou muito ruim de pesca. Mas a gente vai tentar, né? Opa! Ixi, não prestei atenção ali. Olhei pro coral de alta qualidade aqui, ó. De novo. Ah não, agora eu acertei isso. Eu pesquei o óculos. Agora que eu tô prestando atenção, não tem nenhuma fisgada. Não acredito. Ah, fiquei um tempão esperando. Aí pensei rapidinho, vou tirar a mão só pra coçar o braço. Aí eu tiro a mão, dá a fisgada e eu perco o peixe. Tá bom, agora eu não mexo mais a mão do mouse. Pronto. Ok, esse peixe não foi tão difícil. Novo recorde, sardinha. Opa, foi rápido agora. Dessa vez eu estava atento. O peixe morreu ali no fundo. Tá bom. Max. Qual a diferença do Max para um lançamento comum? Não é fisgar mais rápido. Ô, Willy, você tá me deixando nervoso aí do meu lado. Não consigo nem pegar o peixe direito aqui, mas. Tanto mar, você tem que parar do meu lado. Deixa eu contar, viu? Vou pra cá então. Opa, foi rápido de novo. Os peixes estão fisgando a vara hoje muito rápido aqui. Ou não, a vara, a isca. Será que isso tem a ver com aquela sorte lá? Eu vou perder. É, eu ainda não consigo pescar e falar ao mesmo tempo, né? Mas será que essa velocidade da fisgada dos peixes tem a ver com aquele negócio de sorte que a gente vê na televisão? Que faria sentido, né? Você tá com sorte, você pesca mais rápido e tal. Ainda dá para mais um. Na verdade, ainda dá para mais uns três. Opa, perfeito. Oh, pra onde você tá mirando? Ah, como que eu cancelo? Ok, dá pra mais uma depois dessa. E aí, Willy? Já pegou o que aí? Ah, tá, chega. Não vou jogar mais uma não. Vai que acontece alguma coisa. Tá vendo como é bom, Willy? Ficar alguém do teu lado, te atrapalhando na pescaria o tempo todo. E não, eu não sou vingativo. Só um pouquinho. Tá bom, bora de uma vez. Opa, uma flor. Não! Nossa! Quase.
Vou deixar a foice. Foice não gasta energia. Viu? Se eu tivesse ficado para pescar a última, eu teria entrado no negativo ali na energia. Ainda bem que eu desisti. Eu olhei aqui em cima, né, lembra? Acho que eu olhei, né? Ou eu olhei e já peguei, ou não tinha nada. Então, antes de dormir, eu vou olhar aqui a televisão para ver se ela vai falar da sorte. Que de repente tem a ver, né? Isso, clica com o botão errado. Evidente. Os espíritos estão um pouco perturbados hoje. A sorte não estará do seu lado. Ah, então não sei se a sorte influencia a velocidade com que o peixe fisga o anzol, né? Vou vender tudo isso aqui. Talvez a habilidade de pesca influencie, mas a gente só tem nível 1, não sei se é isso. Mas enfim, tô terminando esse episódio por aqui. Muito obrigado por assistir e até a próxima. Valeu! Ai meu Deus, que é isso? Uma fada. A fada da Xerívia visitou minha fazenda.